Então, na verdade, a polícia, ao constatar que o cidadão está com a mala aberta, som super estridente, então a ação de recolhimento do carro, não é só tirar o som, mandar desligar, ela está contemplada por esse decreto. Aí entra a Polícia Civil, o carro vai ficar cautelado até que se pague a multa e vai ter, por isso, esse choque de ordem, né, doutor? Exatamente. Só lembrando aqui que todas essas medidas são medidas preventivas para a gente ter uma questão aí de saúde pública. Nós temos uma questão de saúde pública. Todas essas medidas preventivas, nós estamos coordenados, estamos irmanados nessa missão para poder proteger a população. O que nós queremos é que a população se conscientize que nós ainda estamos num período ainda de afastamento, nós estamos ainda, a pandemia não está totalmente controlada, então é importante que a população tenha consciência e tenha responsabilidade no convívio social. Então, nós nos reunimos e adotamos essa postura mais enérgica, simplesmente pelo exemplo de semana passada, onde várias pessoas descumpriram essas regras de afastamento, ficaram em aglomerações, acabando em propiciar, né, a disseminação do vírus, até para pessoas que não estão no local, porque a pessoa vai nessa aglomeração, é contaminada pelo vírus, vai para casa, contamina seu pai, contamina sua mãe, e aí acontece aí uma contaminação em cadeia e como falei anteriormente, é uma questão de saúde pública e por isso nós temos aí a infração penal do artigo 268, que é justamente o descumprimento dessa medida sanitária preventiva. Então é legítimo o decreto da Prefeitura, a Prefeitura está preocupada com a saúde pública da população angrense, então o descumprimento dessa medida, nós vamos autuar nessa infração penal, que é o descumprimento dessa medida sanitária preventiva. A gente acredita que estamos avançando bastante aí, a gente vai para um breve intervalo comercial, em seguida a gente volta então fechando essa questão e lembrando a todo mundo, muita gente perguntando, o decreto está lá, a regra do jogo do final de semana, decreto 11.755, está na página da Prefeitura, você pode ir lá, pode ir no boletim oficial que está tudo lá. A data do decreto é 22 de setembro. Hoje é dia 24, ou seja, foi feito logo depois dessa reunião. Intervalo, a gente volta rapidinho, 2 minutinhos, Aline. A gente hoje aqui com várias autoridades, né? Polícia Civil, Polícia Militar, Secretaria de Segurança Pública e também o Conselho Tutelar sobre essa questão da baderna, daquela bagunça aí que acontece aos fins de semana em vários pontos de Angra dos Reis. Agora, Douglas, secretário de Segurança Pública de Angra dos Reis, mensagem chegando aqui do pessoal aqui da área, né, da Grande Monsuaba, principalmente quem mora ali naquela região da Praça de Monsuaba, relatando também que o bairro tem muito esse problema durante o fim de semana, às vezes o som ali vai até 3, 4 horas da manhã, uma baderna danada. E eles questionam aqui que Monsuaba foi inaugurado recentemente o posto do Proex, né? Que você mesmo não gosta de chamar de DPO, você fala que é um posto do Proex, o pessoal chama aí popularmente de DPO. E aí o pessoal quer saber aqui aonde que entra o Proex, né? Que são os policiais cedidos então ao governo, que recebem pelo governo e que habitam ali aquele posto do Proex, né? Que as pessoas às vezes falam sobre isso, que o local ganhou o DPO para que não, o posto do Proex, né? Para que não acontecesse esse tipo de coisa, e vem acontecendo, e às vezes as pessoas reclamam que não tem ali a presença efetiva do pessoal do Proex naquele momento ali da baderna durante as madrugadas. Aí eu queria que você falasse, Douglas, aqui para esses ouvintes que estão aqui entrando em contato reclamando sobre essa situação, Douglas. A questão de não querer chamar que é DPO, porque não é DPO, né? O DPO é um destacamento de policiamento vinculado, subordinado ao batalhão. E ali não é o caso. O Monsuaba já teve um DPO, eu tive o privilégio de trabalhar nele, e não é o caso ali. Ele é um posto do Proex. Na verdade, Manolo, minha opinião pessoal, inclusive, eu me lembro que alguns coronéis que já conversei sobre isso, compartilham disso, o posto, assim como o DPO, ele causa uma sensação de segurança à população, é certo isso, mas é um efetivo fixo.
A viatura ela é muito mais eficaz, né? Porque ela abrange, você falou, Grande Monsuaba, aí você está falando de Ponta Leste, está falando de Biscay, você está falando de Paraíso, correto? Entendeu? Os próprios subbairros da Monsuaba, como vai quem quer, e a viatura, o policial, foi falado aí, a viatura sai, o problema volta. O policial não é onipresente, nós não temos um efetivo para ficar, seria bom se nós tivéssemos um efetivo para colocar uma viatura no Paraíso, uma viatura na Biscay. Então, hoje nós não temos efetivo para ficar no posto. E o policial sozinho no posto não vai resolver nada. O policial tem que estar na viatura e a viatura está rodando. A viatura hoje que faz o PROEIS da Monsuaba, ela roda da Jacuecanga até a Ponta Leste. Então ela não consegue ser visualizada o tempo todo na Monsuaba. Mas a gente está trabalhando com a recuperação fiscal para voltar ao efetivo anterior do PROEIS que nós tínhamos e conseguir aí uma permanência mais eficaz de uma viatura somente na Monsuaba. Tem aquela questão também, Douglas, na última entrevista que você deu pra gente no estúdio da Costa Azul, que a gente está fora do estúdio da rádio desde março, né? Mas na sua entrevista última aí no estúdio, você falou sobre a questão das motocicletas também, né? Que os agentes do PROEIS, eles teriam acesso. Essas motocicletas chegaram, já estão rodando pelo município, Douglas? Ainda não. Estamos... você deve estar ciente da questão da matéria, deve estar subindo agora para a Câmara, né? A questão dos 30%, né? Então o município não está podendo investir, entendeu? Dentro da área de segurança por conta da lei, entendeu? Que limita, né, esses 30%. Nesse momento a gente não pode fazer nenhuma adesão ao projeto, não pode melhorar a questão de efetivo e também não pode adquirir veículos. Renato. Ok, a gente aproveita que fazer um aspas aqui nessa matéria sobre segurança, porque ela é fundamental. A gente teve o contato aqui, o pessoal da SEDAI, o pessoal do SAI, através do presidente executivo do SAI, o Paulo César, ele informando que lá em cima, na rua Salomão Rezec, houve um cano que se rompeu. Então a SEDAI teve que desligar todo o sistema de bombeamento para todos os morros da região central. Isso significa o quê? Que hoje vai ter um problema sério de abastecimento de água na região central de Angra, principalmente nos morros. E o reparo já começou a ser feito e por isso toda a população que reside nessa região deve economizar água aí. E o reparo poderá levar aí um tempo bastante significativo. Isso quer dizer que o SAI já sinaliza, junto com a SEDAI, com a normalização do serviço de abastecimento de água em torno de 24 horas, ou seja, água legal, se não der aquele famoso ar no cano, só amanhã. Então vamos economizar água, galera. Aline? É isso aí, a população mais uma vez está com razão, lembrando que você pode mandar mensagem para a gente pelo 3365-1588, o zap da rádio, mas você também tem que entrar em contato com o SAI e com o SEDAI, eles são os responsáveis pelo serviço e eles precisam saber, assim, por exemplo, como vocês precisam ligar também para a Polícia Militar, para os responsáveis da segurança e fazer as suas denúncias, isso é muito importante. Renato, 2 questionamentos que chegaram aqui para a gente, a Miriam fez um questionamento muito interessante, eu queria trazer isso aqui pra gente, sobre a questão da bebida alcoólica a ser vendida nos bares para os adolescentes, para as crianças. Os mercados também têm que entrar nessa campanha, afinal de contas, nos mercados vende-se bebida de forma, aspas, livre. Então, tem alguma lei, tem algo também que possa ser feito nos mercados para que não seja feita a venda? Porque muita gente, inclusive, muitos adolescentes, não compram as bebidas nos bares. Eles trazem de casa, eles compram nos mercados e vão para a rua beber. Literalmente é assim que acontece. E complementando, muita gente dizendo vai ter apreensão de menor, eles para a delegacia não podem ir. Vai ter apreensão de menor. Manda para creche, então. Não pode. Aí, então, Doutor Wilson, por favor. Doutor Wilson, o menor está bêbado fazendo bagunça na rua. Então, menos de 18 anos. Primeiramente, com relação aos mercados, os mercados também podem ser responsabilizados pela venda de bebida para menor. Então, qualquer pessoa, seja física ou jurídica, que venda bebida para menor, pode ser responsabilizado. Lógico que, penalmente, a pessoa física, mas administrativamente a pessoa jurídica. Então, podem ser sim. E o menor que está consumindo bebida alcoólica está em situação de risco. Então, ele pode ser levado à delegacia para que a gente acione o Conselho Tutelar e ele seja entregue ao Conselho Tutelar. E para que a gente chame os pais à responsabilidade. Então,
Então, o menor pode ser levado à delegacia para que a gente dê proteção a ele, como o argentino pode falar melhor aí sobre aí a proteção integral aí ao adolescente. Então, o adolescente tem saúde de risco, ele tem que ser protegido. E nós vamos chamar os pais da responsabilidade. Inclusive, antes do argentino, doutor Wilson, tem o WhatsApp da 166DP também, onde as pessoas podem denunciar esses estabelecimentos aí, né? Exatamente. Nós precisamos de informação, conclamamos aí a população que denuncie, nós vamos apurar e responsabilizar penalmente quem quer que esteja vendendo bebida alcoólica para menores. Argentino, conta pra gente então como proceder nesse quesito, né? Como o Conselho Tutelar trabalha quando se tem aí um adolescente, uma criança exposta literalmente, né? Vulnerável nas ruas, bêbada e às vezes até mesmo drogada. Como é que funciona esse quesito, esse recolhimento dessa criança? Acrescentando aí a fala do Dr. Wilson, nosso delegado, né? Não é crime somente vender a bebida alcoólica, não. É crime o oferecimento, assim como gratuitamente, né? Exatamente. Podendo aí acarretar em até 4 anos de cadeia. E com relação ao conselho, né, a gente aplica medida protetiva. O doutor já adiantou aí, a gente faz a identificação do adolescente e chama na responsabilidade do responsável, o pai ou a mãe, ou quem detém da guarda, entendeu? Para poder estar respondendo por ele. Obrigada, Argentino. Muita gente está mandando mensagem aqui, justamente porque essa questão da criança e do adolescente nas ruas realmente deixa a gente revoltado. E todo mundo acha que a culpa, entre aspas, é do pai e da mãe. O Argentino está aqui, não me deixa mentir. Tem muitos pais e muitas mães que não têm mais, infelizmente, o controle dessas crianças dentro de casa, né, Argentino? Exatamente, Aline. A gente vê aí, né, tantos casos atendidos aí durante o nosso trabalho, que falta certo pulso, né, do responsável mediante essa criança e esse adolescente. Perfeito. Argentino, chegou uma pergunta aqui também, agora eu vou passar, agora eu vou escolher aqui quem é que eu vou passar essa pergunta, ou o Douglas, ou o Dr. Wilson, ou o Fófano. A questão é a seguinte, alguns moradores mandam mensagem pra gente e falam, vocês estão falando aí dessa baderna aí no centro da cidade, onde a população é um pouco menos favorecida, mas existem muitas festas aí dos mais, digamos assim, que têm uma condição financeira maior, nos condomínios, nos morros. Por exemplo, mandaram mensagem aqui falando das festas que rolam também no Morro da Glória, segundo o morador. Os finais de semana também está tendo festas regadas com pessoas que têm bastante dinheiro e dentro dos condomínios. E a gente se pergunta, dentro do condomínio a gente não pode fazer nada, afinal de contas é dentro do condomínio. É assim mesmo que funciona, o Douglas, ou não? Também tem regra para isso? Tem regra. Quem pode melhor responder essa aí, vou passar a bola aí pro Coronel Fófano e pro Dr. Wilson. Então, uma das exceções à inviolabilidade do domicílio é justamente o estado de flagrância. Então, se nós estamos com um decreto em vigor que não pode ter aglomerações, e dentro de um condomínio tem aglomerações, estão cometendo o crime do artigo 268. Então, o estado de flagrância, o momento que a pessoa está cometendo o crime, é legítimo os agentes públicos, né, que entrem nesse condomínio e debelem essa aglomeração, até para proteger as pessoas que lá estão e a vizinhança. Então, é legítimo realmente essa prisão em flagrante, nós vamos autuar. Nesse sentido. Sim. Dr. Wilson, nesses condomínios, caso a gente tenha ciência, a gente seja informado aí de qualquer evento que venha a ocorrer aí, que esteja em desacordo, a Polícia Militar vai agir. Quanto aos morros aí, é interessante frisar que a gente tem que ter uma ação planejada nos morros, né, para evitar efeitos colaterais. Então não adianta a Polícia Militar querer adentrar à noite no morro, podendo causar transtornos e consequências a civis. Então, toda vez que a gente sabe que vai ter alguma coisa nesses morros, a gente tende a ocupar com antecedência, mas é claro que a gente tem que tomar o cuidado maior, que é com a vida de terceiros. Então, tem que ser sempre bastante planejado. Então, caso chegue para todos aí um evento no morro e tal, informe ao batalhão, que a gente vai estar tomando medidas com antecedência para poder ocupar e não deixar ocorrer. Isso é importante, Renato e Manolo, porque mais uma vez a gente volta a falar que é o seguinte, a gente é um canal aberto onde as pessoas fazem as denúncias, a gente está aqui sempre cobrando as autoridades, mas os responsáveis por esses atos, a Polícia Militar, a Polícia Civil, o Douglas, a Secretaria de Segurança, eles precisam saber do que está acontecendo. Repete pra gente, você tem aí em mãos aí, Renato, 0800 e os números para denúncias, as pessoas estão pedindo muito por aqui. Bom que de repente você tem alguma denúncia, alguma demanda aí, você manda pra gente nesse momento. Você tem aí, Renato? O Disque Denúncia 0300 253 177. Telefone da Polícia Militar 19
0. Esse é os 2 telefones, as 2 ferramentas aí que as pessoas podem utilizar direto. E aqui, através do meu WhatsApp, muita gente falando, seu Renato, tem além do problema do alcoolismo, tem o carro de som. Se o carro tá com a mala aberta, aquele som, aquilo ajuda a aglomerar. Pergunta para vocês, o decreto permite vir com reboque recolher o carro ou é só o diálogo para desligar o som? Douglas, secretário de Segurança. Uma grande dificuldade que nossos agentes tinham é que uma resolução do CONTRAN permitia que o som fosse abaixado na hora que o agente chegasse, seja ele o agente de trânsito ou o policial militar. O decreto, entendeu, deixa claro que você pode rebocar o veículo. E não precisa estar com a mala aberta não, Renato. Não precisa estar com a mala aberta. Basta ter um som numa altura que está causando incômodo e aglomeração. Basta isso. Perfeito. Entendeu? Perfeito. Manolo. Só passar aqui o WhatsApp que eu falei com o Dr. Wilson que tinha da delegacia, é o 999-35-1747. 999-35-1747, WhatsApp aí da 166DP. O Douglas quer concluir, depois que você concluir eu faço a pergunta aí, Douglas, que eu tenho que fazer aqui. Não, eu só quero concluir com uma situação que ficou para trás. O Renato levantou a bola de um ouvinte que mandou mensagem preocupado com a questão da mudança no Estado, né? E a permanência do Dr. Wilson à frente da 166 e do Coronel Fofo na frente do 33, né? Primeiro eu gostaria de frisar que nunca eu estou na polícia há 25 anos e sempre atuando nessa região, pelo 33, ou na DGP, ou na corregedoria, mas sempre estive nessa reunião. Eu nunca vi um ordenamento geral com uma união tão grande entre as polícias civil, militar e a prefeitura. Nunca houve essa união que a gente tem agora, né? E deixar bem claro que o prefeito também tem a mesma preocupação do ouvinte e já se manifestou junto ao Estado, né? No caso da Polícia Civil, o prefeito fez contato com o doutor Alan Tomovski, parabenizando ele por estar agora à frente da Secretaria de Polícia Civil e elogiando o trabalho feito pelo Dr. Wilson junto à Polícia Civil na 166. Da mesma forma, o Coronel Fófano, que está à frente do batalhão, e abrange 3 municípios, os 3 prefeitos fizeram uma manifestação conjunta de satisfação com o atual trabalho da Polícia Militar. São 9h42. A gente vai para um breve intervalo. Em seguida a gente volta já com a despedida de vocês. E é só para fazer o registro, alguns vereadores aqui de Angra e também lá de Paraty, eles estão falando que foi muito bacana essa ação aqui hoje, e os vereadores estão irmanados aí e tentar juntar com os prefeitos da região para fortalecer as ações do 33º Batalhão, tanto lá com a região de Paraty, quanto a região lá de Mangaratiba, lá. Inclusive, o prefeito de lá é da casa, é da área de segurança pública aí. A gente vai para um breve intervalo, em seguida a gente vai voltando e devagarzinho um sapatinho para fechar essa ação. 3365-1588, hein? Nosso telefone do WhatsApp. Você de Mangaratiba, coloca aí o 24, que é o DDD da nossa região. E muito obrigado pela audiência de todos aí. Acreditamos que estamos dando transparência e melhorando a qualidade de vida de muita gente. Quem ficou chateado por enquanto, relaxa que depois da pandemia, quem sabe pode vir uma área para fazer encontro de som e coisa e tal. Mas a gente vai para o intervalo para você ficar absorvendo melhor essa questão. Talk Show! O que você precisa saber para começar seu dia. De volta aqui no Talk Show, música e informação. Hoje estamos com os ânimos aí inflamados aqui no Talk Show, tratando de um assunto sensível à população, segurança pública. Estamos aqui obtendo as respostas que tanto gostaríamos, que tanto pedimos aí durante a semana. A população participando junto conosco no WhatsApp no 3365-1588. Manolo Jordão, tem muita pergunta, muita gente participando. Estamos respondendo a todas essas questões. Isso é excelente. É verdade, Aline. E o Renato acabou de falar sobre o som, sobre o reboque, se pode levar, se não pode levar. Aí uma pergunta também vai sobre a questão do lixo, né? Para aquele cara porco ali, que além de fazer a bagunça, ainda deixa aquela lixaiada aí que a gente mostrou, inclusive, através de imagens enviadas por ouvintes no fim de semana. Após a bagunça, fica aquela lixaiada. Tem alguma punição para essas pessoas também que estão ali
jogando lixo, às vezes quebram as garrafas, ficam aqueles cacos de vidro perigosos ali no chão. Depois, coitados aí do pessoal da Vital, Matos Teixeira, que tem que fazer toda essa limpeza, né? Tem alguma punição para isso? Aí não sei se seria o Douglas ou o delegado para falar. Douglas, Dr. Wilson. Da minha parte, eu não tenho resposta para essa pergunta. Tá, então vamos ao Douglas. Vai, Douglas. A gente tem a questão da depredação do patrimônio público, né? Temos a questão da depredação do patrimônio público, entendeu? E o cidadão também pode sofrer as sanções, né? É um problema muito mais de educação, Manolo, entendeu? Um problema muito mais de educação. A gente conhece lugares aí no Brasil mesmo, até no interior do estado do Rio de Janeiro, que o cidadão se preocupa em levar o lixo que produz, entendeu? Nós temos uma praia aqui maravilhosa, aqui depois da Ponta Leste, Manolo, que você conhece, que é a Praia de Maciés, entendeu? E tem uma família aqui que eu já cansei de observar indo lá, que é a família do pessoal ali do Caco, entendeu? E eles vão lá e toda vez que eles vão, eles recolhem o lixo que está em toda a praia, entendeu? Se todo mundo levasse pelo menos o seu, entendeu? Já resolveria o problema, né? Mas infelizmente as pessoas hoje não veem muito essa questão da educação, da limpeza, não se preocupam com o outro. Voltando a falar da questão do som em si, que o Renato levantou a bola, é bem lembrar que o direito da maioria sobrepõe o direito de poucos. Não é isso, coronel? Não é isso, delegado? Então o pessoal está preocupado com o direito de quem tem carro de som de fazer a sua festa e o direito da população de dormir. Dos doentes, dos idosos, como é que fica esse direito? Perfeito. Eu vou dar uma fechadinha aqui na nossa sala virtual bem rapidinho, porque nós estamos com um delay, mas você continua mandando pra gente mensagem no 33651588, que agora é o WhatsApp. Retornei aqui com os meninos aqui na nossa sala virtual. Você pode continuar mandando as suas mensagens pra gente. Referentes também às últimas perguntas que chegaram pra gente. Me escutam bem agora, vocês? Conseguem me escutar direitinho? Perfeito. Voltando. Perfeito, Aline. Ok, tive que dar uma reiniciada aqui. Então, duas perguntas que chegaram dos nossos ouvintes aqui pelo 33651588. Já perguntei, já conversamos um pouquinho sobre isso aqui. Uma pergunta do nosso ouvinte sobre o seguinte: existe uma central de monitoramento da cidade. A pergunta é, essa central de monitoramento, ela está funcionando? Como ela é feita? Como ela é trabalhada? Como ela é utilizada? Douglas, você pode responder isso pra gente? A central está funcionando, né? Tem sido uma ferramenta de auxílio à Polícia Militar, de auxílio à Polícia Civil, entendeu? Tem ajudado muito na questão de identificar aglomerações, acidentes, tem sido uma grande ferramenta para o município. Um dos grandes trabalhos dessa administração foi justamente essa central de monitoramento. Perfeito. Outra pergunta que chega dos nossos ouvintes aqui, eu acho que é a pergunta de 99,9% da população brasileira. Douglas, Dr. Wilson, Fófano, diz pra gente, e aquela moto sem escapamento, com aquele barulho ensurdecedor, insuportável, que a gente não aguenta mais, tem como ou não tem como resolver esse problema? Então, pode falar melhor o comandante aí, mas há uma infração administrativa de trânsito, essa moto pode ser apreendida. Porque se você fazer uma alteração, trocar o cano, fazer uma alteração, tem uma infração prevista no Código de Trânsito Brasileiro, e essa moto pode ser apreendida, como eu já vi em várias situações, a Polícia Rodoviária Federal apreendendo, a Polícia Militar apreendendo, pode ser apreendida sim. Como o doutor Wilson falou aí, cabe apreensão, né? A Polícia Militar já está tomando medidas aí para que possamos iniciar uma repressão a esse tipo de fato que vem crescente na nossa região. Então, estaremos traçando junto com o trânsito do município para nos assessorar para que possamos fazer essas remoções aí dentro das previsões legais. Tem um registro aqui, só que a Polícia Rodoviária Federal, junto até com uma ação com a PM, fizeram um sacode, literalmente, para a rapaziada entender. Foram retiradas aí, num dia, quase 50 motos, sem documento, cidadão, inclusive, conduzindo sem habilitação, moto sem placa e por aí foi. Foi tudo uma ação e certamente esse choque de ordem passa por isso também. São 9h52, para alegria de um e tristeza da imensa maioria, o talk show está entrando na reta final aí, e a gente lembra todo mundo que 33651588 é o nosso telefone para o WhatsApp, você ouve esse telefone tocando aí ao fundo o tempo inteiro, e é fundamental. Então, já pediram para a gente fazer algo similar
para Mangaratiba também. Tem o pessoal aqui de Conceição de Jacareí, pede aí uma ação dessa voltada, que são praticamente as mesmas pessoas, com exceção do Dr. Wilson, lá é o outro delegado, né, de Mangaratiba, e as ações tem que se... É aquela pedrinha na lagoa, joga aqui, a onda do bem vai tomando conta da nossa Costa Verde. A gente volta então, vamos começar aqui pelo argentino, que representa o Conselho Tutelar de Angra dos Reis, lembrando que são 5 conselheiros, argentinos é apenas um, e veio aí hoje, porque a gente não tinha como botar os 5 aqui na nossa sala, mas oportunamente aqui no Talk Show a fila anda, e cada dia vem uma pessoa, né? Argentino, muito obrigado e muito trabalho aí pro Conselho nos próximos finais de semana, né? Mas é fundamental que as famílias, os pais, as mães, as vovós, dão uma dura em casa que vai ajudar muito, né? Exatamente, Renato. Agradecer o espaço, como sempre, da Costa Azul, parabenizar mais uma vez aí o governo, entendeu? Com essas ações, as autoridades aí policiais, que como o Douglas falou, eu nunca tinha visto essa integração entre as polícias, e a gente pede o apoio principalmente da família, né? Porque, como você falou, somos apenas 5 conselheiros para cuidar do município inteiro. Então, se a gente não tiver a colaboração da família, fica difícil. Ok, então, muito obrigado, argentino, pela sua participação. Manolo. Agora a gente vai para o Douglas, né, que vai também para suas considerações finais aí, Douglas Barbosa, que é o secretário municipal aí de Segurança Pública. Douglas, abre só o seu microfonezinho aí, Douglas. Aí, não, ainda não abriu. Agradecer a oportunidade aí da Rádio Costa Azul, mais uma vez, né, dando transparência às ações dos órgãos governamentais. Destacar que nesse decreto, no cumprimento desse decreto, nós vamos ter a participação direta da nossa vigilância patrimonial, nossos agentes da vigilância patrimonial, que vão para a rua com apoio do trânsito, com apoio das polícias, com apoio pela nossa estrutura. Lembrar que a PRF, né, participou da reunião, vai estar atenta na rodovia para nos ajudar em operações nas entradas da cidade. Hernani, chefe da delegacia, participou. O CEPROEIS também participou da reunião, vai estar nos apoiando. E agradecer, mais uma vez, ao Conselho Tutelar, ao 33, o Coronel Fófano, com o pessoal da P3, o pessoal da P2, que tem feito um trabalho maravilhoso, entendeu? E o Dr. Wilson, entendeu? Delegacia junto com a gente, nos ajudando, como nunca, como o argentino destacou aí. É um trabalho muito bom, que nunca se viu em Angra dos Reis, e a gente pretende manter esse excelente trabalho por um bom tempo. Obrigado, coronel, obrigado, doutor, obrigado, Rádio Costa Azul Argentina, um abraço. Douglas, só antes de passar aqui para o doutor Wilson se despedir e o coronel Márcio Fófano, aquela questão da guarda municipal armada em Angra dos Reis, como é que ficou aquela situação? Tem alguma novidade quanto a isso? Rapidamente, Douglas. Não, tá tudo na área do planejamento. O primeiro procedimento, né, que a lei em si foi aprovada na Câmara, está no governo, e a gente hoje depende tudo de orçamento, Manolo, tudo depende de orçamento. Muito bem, doutor Wilson, delegado titular da 166DP, para suas considerações finais. Então, Manolo, só relembrar aqui, que a gente já falou aqui anteriormente, o que a gente quer é que a população se conscientize. Essas medidas constritivas que nós vamos adotar, isso é uma última medida, uma medida drástica que nós não queremos adotar. Então, conduzir a pessoa para a delegacia para ser autuada é uma medida que a gente não quer fazer, mas para beneficiar toda a população, sendo necessário, havendo ilegalidade cometida, será levado para a delegacia. Nós, dos órgãos de segurança de Angra dos Reis, estamos coordenados, como falou o argentino, como falou o Douglas, meu amigo Fófano, nós aqui estamos coordenados, estamos preparados para coibir qualquer ilegalidade em Angra dos Reis e trazer a paz aí para a população de Angra. Muito bem, obrigado também ao delegado Dr. Wilson, Tenente Coronel Márcio Fófano, comandante do 33º Batalhão, que atua em Angra, Paraty, Mangaratiba. Márcio Fófano aí para as considerações finais também. Manolo, agradecer aí pela abertura do espaço para que pudéssemos passar aí o que foi resolvido nas nossas reuniões. Agradecer ao Dr. Wilson, agradecer ao Douglas, ao argentino aí, todos os órgãos envolvidos ontem na reunião. Temos certeza que esse final de semana a gente vai ter muito trabalho, mas também que a gente vai conseguir trazer a paz aí para o morador
que está tendo problema com essas balbúrdias que vinham acontecendo. Então, nos pôr à disposição da população. O 33º Batalhão, ele está à disposição do cidadão. Esses problemas do 190 que a Aline citou aí, estaremos verificando o que ocorre, estaremos orientando o nosso efetivo de plantão lá, para poder melhor atender a população, e nós fomos à disposição sempre, tá bom? Então, bom dia e obrigado aí pelo espaço aí. Ok, obrigado ao Tenente Coronel Fósforo, então, também comandante aí do 33º Batalhão, ao Douglas Ferreira, secretário municipal aí de Segurança Pública, ao Dr. Wilson, que é o delegado titular da 166DP, e ao argentino conselheiro tutelar aqui em Angra dos Reis. Renato, hoje o programa que entra para a história aí da Costa Azul, né? Um programa histórico aqui hoje, trazendo aí essas autoridades que fazem um trabalho importante